deve passar por audiência de custódia ainda hoje um homem de 31 anos que arrombou a porta da ala Covid da UBS do bairro Solo Sagrado nessa madrugada em Rio Preto. Segundo o boletim de ocorrência, a guarda municipal foi chamada até a unidade porque este paciente estava descontrolado. Ele exigia atendimento e tentou entrar na ala Covid, que é de acesso controlado. O homem foi detido pela GCM, encaminhado para a central de flagrantes e preso por dano ao patrimônio público. O atendimento na UBS continuou normalmente.